Tu cheira, Lilinho? Tu cheira, Peterson? Cheirosinha, raspadinha. Até peludo o cowboy falou. Eita, misericórdia! O cowboy falou, se tiver com pelo, ele encara. E ela chegou. E eu teimoso que eu falo, do nada ela veio com uma pergunta absurda. Mas que loucura é essa, hein, cowboy? Ela chegou em mim, vamos fazer um tempo lá. Na rachadinha, dama gostosa, ela para na rachada, você pede que eu te dou. Cowboy, me lança e traça, cowboy. Me traça, vem. E toma gostosa, ela para na rachada, você pede que eu te dou. Lá para na rachada, e aí, tá gostoso, me traça lá em casa. Na rachadinha, cowboy.